Beleza. Lá vamos nós. Aqui não. Não, também não é isso. Não. Talvez lá em cima. Deve estar numa dessas caixas. O museu se abre em 15 minutos. Não. Espere, está aqui. ¡Ratita callejera! ¡Suéltame! Su clase de gente no es bienvenida aquí. ¡Quédate afuera!
pendejo. Ah, bem, lá está ele. Preciso acompanhar ele. Ah, lá está ele.